Bem-vindo ao canal Padawan Gameplay, se fala com vocês, é o Padawan. É o seguinte, galera, estamos aqui de volta. Vou trazer aqui, tô trazendo ainda, né, atualizações da nova DLC Bikers. Só que essa terça-feira agora, dia 11, saiu mais coisa aqui na nossa DLC. Vamos ver, tem mais itens, cara, vamos ver aqui o que tem de interessante. Vamos ver aqui pelo no celular, olha só que interessante. Oh, cadê o celular aqui? Ah, galera, tem mais coisa, olha aqui. Presta atenção, hein? Vou mostrar pra vocês. Dynasty Executive. Não, isso aqui já foi. Daqui, olha aqui, ó. Dynasty. Que. Gente, tem novas propriedades agora. Aí pra você poder botar o carro. As casas estão ok. Aqui, ó. New, ó. Novos aqui, ó. Novos apartamentos. 10 vagas na garagem. Tá vendo? Que irado. Irado. E agora você pode comprar até 6 propriedades, só podia 5. Claro, não tá dando pra botar todos os carros. Tá bem complicado, é muito carro e, pô, não tem onde botar. A Rockstar tinha que fazer uma casa com 20 vagas, o máximo são 10 vagas, mas agora você pode comprar 6 casas. Bom, depois eu vou comprar aqui, eu vou escolher uma, só mostro aqui pra vocês que a gente pode comprar mais uma. Já tô lotado. Também Legendary Motors, vamos ver o que vem aqui de novidade. Opa, olha aqui. Essa aqui nós já tunamos, né? Vocês já viram. Aqui, ó, BF Raptor. Eu não sei que porcaria que é isso. Vou dar uma olhadinha lá de perto. Ah, tá maneiro essa corzinha. É um triciclo, né? Ah, não, porque tem três rodas, é um triciclo. Vamos comprar. Ah, vai ficar para daqui a pouco. Tô só mostrando aqui quais são as novidades dessa nova DLC de terça-feira. E parece também, deixa eu dar uma olhada aqui, que saiu uma nova moto. Vamos ver aqui. Olha. Essa aqui, Western Diamond Demon. Western Demon. Bom, tem muita moto aqui para eu poder comprar e tomar para vocês. Olha quanta moto que saiu tudo nessa nova atualização. É muita coisa. Bom, eu vou começar a trazer as tunagens aqui pra vocês, intercalado com umas corridinhas. Só fiz esse vídeo rapidinho só pra dizer pra vocês essas novas atualizações. E vamos comprar também uma nova casa pra gente, beleza? Galera, fiquem ligados aqui no canal, novas atualizações, mais GTA. Agradeço muito a sua audiência, um abraço, se inscreva no canal, me siga no Twitter. Até o próximo vídeo, valeu, fui!